Foi inaugurada no final da tarde de sábado, 11 de janeiro, na Fábrica das Palavras, em Vila Franca de Xira. A exposição comemorativa dos 50 anos da Escola de Música do Ateneu Artístico Vilafranquense. A coletividade preparou para este ano um ambicioso programa de comemorações que se estende até ao verão e que tem na exposição o seu momento oficial de arranque. A mostra, de entrada livre, evoca a memória da Escola de Música e nela podem ser vistos objetos raros da escola e fotos inéditas que até hoje apenas se encontravam nos arquivos do Ateneu. Ao longo destes 50 anos, passaram pela Escola de Música 1.600 alunos. O toureiro Vítor Mendes foi o primeiro aluno da escola. Hoje em dia, a Escola de Música do Ateneu tem 93 alunos a aprender instrumento e solfejo.